amigos da Mercedes-Benz, né? Agora o Actros cumpriu a terceira fase de nacionalização, tanto 2546 como 2646, agora 100% nacionais, com o Finame agora, né? Podendo ser financiado através do Finame 100%, também incorporando as novidades, né? Que a Mercedes-Benz vem trazendo na linha do extra pesado, que são os freios a tambor, o 6x4 sem a redução no cubo, né? Então você tem uma ampla gama que você pode aplicar o Actros, né? Para longas distâncias rodoviárias, para o agronegócio, né? Então você hoje que pensava em trocar de caminhão, pensava em investir no seu negócio, você pode contar com os Actros, o Finame, a maior cabine da categoria, a MagSpace, o pacote de segurança que é único aqui no Brasil. O melhor produto para você que trabalha na longa distância, o melhor produto para você que trabalha com agronegócio. Vem para a Mercedes, consulta o concessionário nosso.